of summer, he shook like a leaf, then blew to the ground in a pile at my feet. I picked you up, we fell into place. On the park bench in silence, we spoke with no words. You held me like water to placate your thirst. Your lifeboat, your anchor, and your perfect mistake. The white coat of winter you wore like a veil. Oiê, gente, tudo bom com vocês? Eu tô sentada aqui bem na praia, ó, e não achei outro lugar que não tivesse ventando, então esse vídeo aqui vai ficar assim bem barulhento também, eu peço desculpas, mas eu queria falar onde que eu tô, né, pra vocês. Eu tô aqui em Santo Antônio de Lisboa, que é uma, eu acho que é bairro, vila, não sei como é que eles chamam aqui, mas aqui é uma cultura açoriana, é uma cultura que vieram aí os primeiros imigrantes de Açores aqui para Florianópolis, se instalaram aqui a partir de 1720 aproximadamente. E também depois tem uma rua que nós vamos passar ali, onde Dom Pedro passou também, e Dom Pedro I passou e também dormiu aqui nessa rua. Eu vou passar ali e vou mostrar para vocês. E eles trouxeram então de Portugal a cultura de pesca para sobrevivência e também trouxeram aqui a renda de bilro, que é aquela renda também que eu já fiz alguns vídeos mostrando em Portugal e também aqui no mercado público de Florianópolis. Então bora lá conhecer um pouquinho dessa vila muito bonitinha aqui de Florianópolis e depois nós vamos ver para onde que vamos, porque é bem pequenininha, não tem muita coisa para visitar. São duas, três ruas históricas só e tem uma feirinha de artesanatos que eu vou ver se eu filmo alguma coisa para vocês. Bora lá? Two parallel lines on an infinite plane trying to cross in vain. Olha, gente, saindo então dessa prainha aqui que nós estávamos sentada, indo para essa rua aqui, ó, nesse sentido, tem os restaurantes, que eu não vou, mesmo porque agora são 8 horas da manhã, não vou comer nada, né? E essa rua aqui, senhora! Gente, essa ruinha aqui, então, foi a rua que Dom Pedro passou e ele dormiu aqui nesta casa aqui, ó. Vou atravessar de rua para mostrar para vocês, ó. Então, ó, aqui tá a prainha. Então, Dom Pedro I dormiu nessa casa aqui, ó, Vila do Porto Patagônia. E ele desceu aqui por essa ruinha, então, ó. Olha, estão montando ainda as barraquinhas aqui de artesanato, mas eu não tô inspirada a esperar, viu, gente? Vocês me desculpem, mas eu vou procurar outro lugar aí para passear, peraí. Praça Rodão da Rocha Pires, primeira rua calçada do estado de Santa Catarina, em homenagem à visita do imperador Dom Pedro II. Falei Dom Pedro I, mas não é, Dom Pedro II, a Santo Antônio de Lisboa em 21 de outubro de 1845. Santo Antônio de Lisboa, em 11 de janeiro de 1698, foram concedidas as primeiras seis marias desta terra ao padre Mateus de Leão e algumas famílias portuguesas. Em 1748, vieram os açorianos em grande número para ocupar e garantir o território. Foi elevada à categoria de freguesia por Dom João V em 27 de abril de 1750 com o nome de Nossa Senhora das Necessidades da Praia Comprida. Em 1948 recebeu o nome atual Santo Antônio de Lisboa. Sua riqueza cultural é o resultado da vida, trabalho e costumes de carijós, portugueses, africanos e tantos outros mais que até hoje aqui constroem um modo de vida simples, fraterno e hospitaleiro. Seja bem-vindo. Uma graça a vila, viu, gente? Gente, então o vídeo de hoje foi esse, um vídeo assim meio rapidinho, né, porque é pequena a vila. Espero que vocês tenham gostado aqui, foi a primeira vez que eu vim também. E agora eu vou encarar uma subidona aqui, vou até o terminal de novo, pra ver se eu vou ainda pra praia de Daniela, que é aqui pertinho. Vou ver se eu consigo dar um pulo lá.
Pra descer foi fácil, gente. Pra voltar agora essa subidona que eu quero ver, vou mostrar pra vocês. Bom, se você gostou, então deixa aquele like aqui pra fortalecer o canal. Se inscreve se não é inscrito ainda e vamos lá para mais uma aventura aqui de passeio em Florianópolis. Tchau, gente. Um grande abraço. Até o próximo vídeo. Olha a subida que vou ter que encarar até o terminal, gente. Quase 1 quilômetro. Ui! Mas partiu fortalecer perna. Gente, então, olha, para você vir aqui para Santo Antônio de Lisboa, você pega naquele terminal em frente ao mercado público. Você pega o 221, o ônibus 221, ele vem direto e para aqui no terminal, então, de Santo Antônio de Lisboa, e você caminha, que a gente dá uns 800 metros aí a pé até lá, não é nada também que não dê para fazer. E custa R$4,25 a passagem, tá? Então você vai gastar aí para ir de volta R$8,50. Aí você pode então pegar aqui e ir para as praias do norte também, ali para Jurerê, Canasvieiras. Eu não decidi ainda o que eu vou fazer. Se eu vou voltar lá para o centro para finalizar o vlog então do mercado público que eu fiz com o celular, ficou tudo desfocado, vou ter que filmar tudo de novo para vocês. Agora eu vou decidir o que eu vou fazer aqui.